sofrer. Há um tempo de chorar, mas há um tempo de vitória, pode acreditar. Há um tempo de se humilhar, há um tempo de se calar, mas há um tempo de Deus bradar para te exaltar. Tempo em que Deus fala pra Elias: esconde-te, come do que eu te der. Mas chega um momento em que Deus diz a Elias: mostra-te a Israel. E quando chega esta hora, ninguém pede, foi Deus quem determinou. Humilhado, já sofreste calado toda esta aflição. Mas Deus abriu contagem regressiva, o tempo dele chega pra tua vida. Agora é a hora de vencer, prepare-se, você vai ver. Comitiva. 9 é o fim da derrota em sua vida. 8 é o tempo de Deus cumprir suas promessas. 7 e não existe inferno que impeça. 6 Deus vai incendiar seu ministério. 5 uma explosão de curas e milagres. 4 uma ação poderosa está descendo. 3, 2, 1 receba poder. Entra já nesse manto, se embriaga na unção. Profetiza e salta, dê lugar ao poder. Receba novos dons, sinta a glória descer. Seja renovado, batizado agora. Receba a cura e a libertação. O tempo de Deus chega já pra tua vida. Deus já abriu contagem regressiva. 10, Deus já enviou sua comitiva. 9 é o fim da derrota em sua vida. 8 é o tempo de Deus cumprir suas promessas. 7 e não existe inferno que impeça. 6 Deus vai incendiar seu ministério. 5 uma explosão de curas e milagres. 4 uma unção poderosa está descendo. 3, 2, 1 receba poder. Fale mistério, sinta a glória de Deus. Entra já nesse manto, se embriaga na unção. Profetiza e salta, dê lugar ao poder. Receba novos dons, sinta a glória descer. Seja renovado, batizado agora. Receba a cura e a libertação. O tempo de Deus chega já pra tua vida. Deus já abriu contagem regressiva. Chegou. O tempo atrofia.
firma os pés no chão. Que esperança tem? Que esperança tem? Se desde o ventre era esse o seu destino. Se não uma moeda, um favor de alguém. Chegando dois ungidos, duas vidas revestidas de poder e unção. Gritava um homem na porta formosa: dá-me uma esmola, por favor. Pedro então respondeu: não tenho ouro e nem prata, mas o que tenho eu te dou. Levanta em nome de Jesus. Sabe o que aconteceu? Você sabe o que aconteceu? O paralítico andou. Ele andou. Onde tem ungido tem poder de Deus. Onde tem ungido o milagre vem. Onde tem ungido, algo acontece. Onde tem ungido, cheio de poder. Onde tem ungido, não falta esperança. Onde tem ungido, o céu se abre. Aqui tem poder. Duas vidas revestidas de poder e unção. Gritava um homem na porta formosa: oh, dá-me uma esmola, por favor. Pedro então respondeu: não tenho ouro e nem prata, mas o que tenho eu te aconteceu, hein? Você sabe o que aconteceu? O paralítico andou. Ele andou. Onde tem ungido tem poder de Deus. Onde tem ungido o milagre vem. Onde tem ungido algo acontece. Onde tem ungido cheio de poder. Onde tem ungido não falta esperança. Onde tem ungido o céu se abre. Aqui tem poder e um chão. Deus está neste lugar. Oh, oh. Onde tem ungido tem poder de Deus. Onde tem ungido o milagre vem. Onde tem ungido algo acontece. Onde tem ungido cheio de poder. Onde tem ungido não falta esperança. Onde tem ungido o céu se abre. Aqui tem poder e unção. Deus está neste lugar. Deus está neste lugar. Neste
voz do Senhor, dê um grito de alegria. Oceano, assim como vapor, e ainda
escutas quando eu chamo, me sustentas quando eu clamo, e dizendo quem eu sou teu.